Alô. Boa noite. Boa noite, boa noite. Cheguei. Cheguei. É o Genshin de sempre. Mas é só pra gastar resina e depois eu vou pro Nioh. É tudo sobre. Tudo sobre, cadê? Deixa eu já gastar rapidinho. Eu me atrasei um pouco. Atrasei um pouquinho, sabe, gente? Só abri live agora, sabe? Esse horário. Oi, André, como você tá, meu querido? Boa noite, boa noite. Me atrasei, só abri agora, que coisa. Que coisa, não é mesmo, capa? Noppers, mas eu só vou ficar até as 9, André. Só vou ficar até as 9, é rapidinho. Aí eu tenho outro curso, aí depois eu saio. Vergonha, vergonha do quê, André? Não precisa ter vergonha, André. Estamos todos aqui. Eu. Isso são horas? Ah, atrasei um pouco, André. É que assim, eu tava mexendo no bot. E aí eu acabei atrasando um pouquinho. Aí depois eu tive que ajudar minha mãe a tirar a roupa do varal, tudo junto, ao mesmo tempo. Enquanto eu editava o bot, eu tava tirando a roupa do varal lá fora e ajudando minha mãe. Aí eu acabei atrasando, né? Barbaridade, não é mesmo? Calma. Eu confesso que eu estava um pouco procrastinador. Não, meu petzinho foi embora. Eu achei que eu ia conseguir fazer ele ficar mais tempo. Ah, é mó forte a Kokomi, olha isso. Ela tá dando 3K. 3K não. Ela tá dando 6K. Ela vai dar mais dano que minha Yaka, André. Você acredita? Porque ela não crita, nem minha Yaka. Eles mentiram. Ixi, meu bot tá bugado. Ou sou eu que tô bugado? Meu, ela tá dando 6K já, André. E tá no level 6. A minha Yaka tá no 10 e não tira isso. Minha Yaka tira 7. O que que tá acontecendo? Um crítico, André. Eu tô ficando triste. A minha Yaka vai flopar. Olha uma boca. Oi, King. Como você tá, meu querido? Mano, tinha uma pool, né? Não tem mais, capa. Kokomi no 90? Já tá no 90, Johnny. Já tá no 90. Isso é tanto. E aí, como vocês estão, gente? Boa noite. Vou fazer uma livezinha rápida aí de 10 horas também. Kokomi já tá no 90. Tá, os talentos 677, ó. 677. Eu vou upar mais 3 vezes o dano dela aqui. Ela tá dando 5K de ult. Quando ela tá ultada, ela dá 5K. Tudo bem, quando ela tá ultada, né? Ah, é verdade, né? Ela só dá mais dano que a Yaka quando ela, quando ela tá ultada. Quando ela não tá ultada, acho que ela vai dar 3K. Que é o dano da minha Yaka, pai. Mentira. 45? Eu continuo, eu gasto resina pra ela? É que eu tô sem dinheiro. E se eu pegar. Ai, se eu pegar. Não. Não vale a pena. Eu já gastei pra acender ela. Acho que ela já tá divertidinha, já tá fortinha. Os talentos já estão mais ou menos. Já estão na metade, né, do caminho. O livro dela já tá upado. Tudo tá upado, né? Os artefatos. Seus lindos. Oi, Emerson, como você tá, meu querido? Boa tarde, boa noite, cadê? Ah, quando é pra falar boa tarde, eu falo boa noite. Quando é pra falar boa noite, eu falo boa tarde. Eu sou bom? Vocês estão bom, gente? Como estão? Gostasse do meu nome? Pop F3. Pô, Piquinha. O Kokomi já tá 90 e já tá tirando seus 5 ou 6K na ult. Gostasse? Seu nome tá lindo, Pop. E aí, Emerson, você tá bom? Se você estiver com fome, não olha o Discord. Você tá jantando, querido? Ai, eu queria macarrão. É macarrão com o que isso aí, querido?
Macarrão e cenoura? Nossa, ou é salsicha? Salsicha e cenoura, sim. Aquele. Que lindo, gostei, querido. Eu quero. Aí eu perdi a arbó aqui. Como é que é? Ah, não, o André capturou. Eu não. Eu capturei? Não sei. Nem sei se eu taquei. Mudou o nome. Metade mais gasosa. Mudou o nome. Ele podia ter colocado o pirito. Mentira, brincadeira. Capa, brincadeira. Não é pop que se pronuncia, é pop. É pop. Popcorn. Popcorn. Só o Kingo descobriu de primeira? O que é que o Kingo descobriu de primeira? Bem, gente, eu não tenho mais o que fazer na minha conta. Um grande beijo. Eu tenho essa resina aí, mas eu acho que eu não vou gastar ela. Acho. É, eu só gastei pra acender ela. Não vou ficar gastando agora. Agora eu junto tudo pro personagem Dendro que tá vindo aí. Ele mesmo, o John Linho. Deixa eu ver, eu vou fazer dois livros para três tigres tristes. Três livrinhos. Quantos livros eu tenho? 21. 21. Só. Seis para ir para o 8. 12 para ir para o 9. 18. Então eu já consigo levar esse para o 9. É, aqui eu preciso de mais 18. Mais 18, né? Preciso de mais 18 aqui também. Ou seja, 18, 18. 36. Nossa, eu tô longe. E ainda falta esse aqui. Que faltam 22. 36, 50. 18. 58. 58 livros. Meu Deus do céu. Bem, como eu tô pobre de dinheiro, não adianta eu gastar resina pra ir farmar nada. Então, eu vou aos poucos. A minha Kokomi já tá divertida, já tá jogada. Já tá curando bem. Já tá dando daninho. Já substituiu a mentira. Agora eu vou na do André, gastar resina e vou embora. O Deshiro não gosta de nada. Não, mas salsicha ninguém merece, né? Salsicha é industrializado, não sei o que você tá falando, André. Não gostar salsicha, glória a Deus. Não a comestível. Então, meninas, a chicona. Sempre assim. É o gancho pra eu cantar. Só o Kingo descobriu de primeira? Macarrão. E eu sei que é isso, não é? Aconteceu alguma coisa, Chiris? Eu vi a notificação que você abriu live mais cedo. Ah, não, eu tive curso. Eu tive curso, aí eu voltei agora. Quer dizer, aí eu saí do curso, daqui a pouco eu tenho outro curso. Daqui uma hora eu tenho outro curso. Por isso que eu tenho que ir logo. Kimiwa Kimira Shikute. André, você tem 30 resinas, você não tem como fazer boss. O que que você vai fazer agora, André? Talento da Shanhan, finalmente? Ou dinheiro, cartão de XP, André? Eis a questão, André. Ele gosta do Hyper Salame, cara. Como eu não gosto de salsicha? Ah, eu gostava, mas é industrializado, sempre tem coisa dentro. Pelo menos as salsichas. Ai, blé. Pegaste a Cobra Mon, Cobra Mon. Que cobra a mão. Ah, o André? O André. Você vai. É verdade, André. Você vai querer dar tiro na Kokomi? Você tem dois tiros. Seu pitch deve estar o quê? 50 ainda, né? Você tá bem longe de qualquer forma. Deixa eu ver. Tá, 7 vezes 6, muito número, muitos, muitos números. São 6 repetidamente 7 vezes, entendeu? Muito número. 7 por 5, 35? Ou eu sou burro? Aí 8 é 40, 9, tá. 35. Aí 6.
42 tiros. 46. 46 tiros. 47, 48. Nem chega nem perto, né? Gostasse? Ah, deixa eu ver. Macarrão com legumes e queijo. Ah, eu quero. Ah, eu quero macarrão com legumes e queijo, querido. Eu comi só um pãozinho, tipo, meio pãozinho pra não ficar sem nada. Mas aí depois o curso vai das 9 até as 10, aí eu vou jantar. Aí eu janto. O dia inteiro estudando pra você ir embora, pra eu ir estudar também, quer dizer. Como se tudo não fosse industrializado em 2022. Mora, mora. Tá, deixa. Tá 52. Não tá 52. Deixa, não vai dar tiro. E esses conselhos que eu quero pra minha vida? Pare de estudar. Que é isso, Kimi? Foi o cheiro que pegou. Ele pegou no pitch 40. É verdade? Eu peguei no 42. Esse evento de bebidas novo. Nossa, super sem graça. Nossa, mas eu gostei. Você não gostou? É tão de boas. Só vim buscar no meu quarto. Tô indo, querido. Tô indo. Dá pra comer e se quiser tem uma cama do lado. Querido. Mano, o Shiro nem sabe fazer contas. Não, era 7. 7 vezes 6, não é isso. Que ódio. 42, tá certo. Não é? 52? Não, 7 vezes 6, André. Não, não é 52, André. Você que tá errado. Link, é coxinha. Eu amo a Shanghan. Tá oferecendo coxinha pro Link, mas pra mim nada, né? Ai, bateu a cara. Por uma vez na eternidade, o Shiro vai pro Nioh. Ai, eu tô lembrando dos demônios lá, eu não quero mais. Os demônios lá naquele lugar que eu tava, que eles estavam me batendo muito. Ah, não. O Shiro tem 8 páginas completas, mais 4? Não, sim. São 7 páginas, André. 7 completas. Ah, 8. Ah, é que eu não vi que tinha 8, André. Eu li 7. Nossa, sou burro então, né? Zegs, o oicão, como você tá, meu querido? Boa noite, boa noite. A Kokomi, o cheiro que pegou a Kokomi. A Kokomi é maravilhosa. Mas você não vai querer então dar tiro, André? É tão divertido jogar com ela, André. Você mal perde por esperar, André. E ela é healer, você não vai precisar de healer. Sabe? Muito legal, André. Ela é benevolente, ela cura os outros. Entendeu? A Yokão, Masayato. Então, mas você tá no 50-50. Qual é a chance de você pegar ela, André? Qual é a chance, André? Entendeu? Se você não pegar, você juntou pro Hayato. Se você pegar, aí você se lascou, né? Aí eu não posso fazer nada, né? Shiro quer que o Shiro pegue. Eu? Eu quero que eu pegue boneco, sim. Eu quero que o Shiro pegue bonecos que eu goste. Eu quero, Pop. Eu quero que você pare agora de pronunciar Pop e pronuncie Pop. Tá bom, então. Não podem vir. Dá tiro, André. O Jeff já chegou. Dá tiro, André. André é a Kokomi. A Kokomi do Shiro já tá dando 6k na ult. Tá mais forte que a Yaka dele atacando normal. Mas a Yaka dele tá atacando normal, né? Não com a ult. Com a ult dá mais 20. Atira, não vou pegar mesmo. Tem certeza, André? Não atira. Salve, gasosa. Believe in yourself, tem que acreditar, André. Mas é o que eu vi, tipo assim, eu atirei porque eu queria os 4 estrelas, eu queria a Sara C6, entendeu? E aí eu falei, ah, se vier a Kokomi, ótimo. Se não,
Eu juntei pra hiato. Já atirou? Lógico que não, André. Pode atirar então? Então vou atirando. Eu fiz o André mudar de ideia. E que eu comi vi nenhum tiro aí, gente. Olha. Viu? Que bosta, meu. O comi. Te ligam. Nada vai... É, nada vai acontecer, droga. É, André, gastou todos os seus tiros à toa. Mentira, que você juntou pra hiato, de qualquer forma. André, coloca 10 tiros. Não precisa. Ele tá com 54 tiros já, vai. Ainda tá longe. Tá longe do pit, tá longe do pit. Precisa de 20 ainda, gente. Se não pegar ela, o hiato é garantido, exatamente. Mas a gente espera, a gente espera. Não dá 20 tiros pra André. Que isso? André é português rico, ele tem o nosso ouro. Aqueles. Se controlar, você tem um hiato. Mesmo que pegar garantido no final, todo tiro vai fazer a diferença por hiato. Não faz nada, não muda nada. É tiro, oi fantasminha. Como vocês estão, gente? Vocês estão bom? O comi diferente, né? Diferente, né? Diferenciado. Eu sou que sou lindo, Pipoquinho. Eu sou? Não, eu sei. Eu não entrei no meu bully. Eu vou entrar no bully do André e vou... Nioh Lost Ark, gente. Nioh, né? Nioh, né? Eu também não tô afim de jogar Lost Ark. Eu gosto de jogos... Eu tô me acostumando com jogos igual Genshin. Mas eu tô com saudade de jogar Lost Ark. Mas eu prefiro. Nem sei o banner da Yata. Nem dá pra saber ainda, gente. Hoje é quinta? Hoje é quinta, é. Hoje é quinta, então vamos comprar artefato. Tirou, olha meu Bennett no... Olha. Bati nos dois. I'm sorry. Depois eu vou dar um Alt F4 bem gasoso assim. Olha o Lin... Ah, não. Não tá online. Eu achei que tava online. Só tá o Vels. Cadê o Johnny Fantasminha? Achei. Quem que é pro Bennett? 10 mil de vida. Flopou. Flopou. 5 de taxa. 50 de dano. Flopou. 175. Flopou. Espada de fazões 80. Flopou. Não tem artefato, floplou. C2 ainda? Cadê a C6, fantasminha? 116, tá perfeito. Acredito. Cadê o Johnny Fantasminha? Pei, acabou o Genshin, gente. Foi o Genshin mais rápido que eu já joguei na vida. Watashi no sosoe tantara. Vou entrar no Nioh. Pensei que o André tinha tiro pro Peach. Não, ele só tinha dois tiros, só o Piquinho. Queria ver o André pegando a Kokomi. Ah, eu queria ver o André pegando a Kokomi no primeiro banner, né? Quando ele pegou a Titi. Aí eu ia ficar feliz, porque eu não ia pegar ela. Mas aí ele pegou a Titi, que eu já tenho também e não quero também. Aí ficou os dois deixando a Titi de lado. Aí agora eu vi o invisível. O invisível não. Agora eu vi o invisível, né? Que ele é tão não visível que eu nem vi. Olha, lançou na Epic o Wife Quest. Que lindo. Vou fazer a Wife Quest. Cities Skyline. Eu acho que eu já tenho. Na biblioteca eu tenho. Nioh, don't worry. Eu lembro os ataques. É, e aí, jogo, você vai abrir ou não? Agora tá abrindo. Na verdade é pra olhar minha Mona. Putz, aí você errou, né, fantasminha? Aí errou, demorou, falou errado. Perdeu. Tá perfeito, né, já passa abismo. Olha, ele tá level 6 e já tá bom, né? Tem uma missão para você. Olá, oi Mia. Oi Mia, tudo bom? Liga primeiro capitão da divisão de elite. Que lindo, Bennett. Gente, cadê meu... Ah, tá. I just wanna play the games. I know. A gente tem 1 hora e 10 minutos para Nioh.
É pouco? É pouco. Acho que eu vou ficar o dia inteiro morrendo, né? Ficar a live toda morrendo e não vou fazer nada. É, gente, é tudo sobre. É, vou ter que tirar o som, né, da música. As músicas do Nioh são belas. Não são? Não, você fica aí, moço. Não, eu apertei errado. Tum. Não são belas? Cadê as músicas do Nioh? Vendo minha conta de Genshin? Você tá vendo sua conta de Genshin? Por que você tá vendendo sua conta de Genshin se você cachou tanto, cão? Cansou de jogar Genshin? Olha o pombo correio. Meu pombo correio, que lindo! Olha que bonito a caverna que eu vou morrer 10 vezes. Mia, poderia conversar contigo depois? Claro. Quem quer minha conta, Milzinho, tem vários T5 e todos os banners de passe de batalha. Cão, não pode vender conta. Tem uma missão para você. Fala a missão, Boink. Margaridas para Sucrow. É, as margaridas que ele mesmo roubou, André, você acredita? Ele mesmo roubou essas margaridas, não tem como. Te mandei mensagem no Discord, eu disse que tiveram tempinho, conversamos. Oi, oi, Guga, você tá bom? Ai, eu odeio esse barulho. Ai, tô fazendo beatbox. Ó, os morcegos beatboxeiro. Tá com o meu Bennett depois que ele devolve quando ele sair do hospital. É verdade. Roubou tudo sem vergonha. Nioh, gente. Ele tá de cama depois que tomou um raio enquanto coletava. Começar Fafku, não tenho tempo e preciso de dinheiro para os materiais. Mas tem certeza, cão? E depois, quando você quiser jogar, aí você não vai mais jogar nunca mais. Ah, tem um item aqui. Não, moço, não quero lutar contra o ressurgido. Nem contra eles. Não quero mirar nele, larga de ser burro. Nunca apertei esse botão. Pera aí, moço, tem uma coisa aqui me chamando. Sentido aranha pro outro lado. Tem vindo gente? Tem. Boink, boink, boink. Ai, as formigas. Você não quer cair, moço? Obrigado. Isso, estão te chamando ali, ó, moço. Isso, lá embaixo. Bem, hora de morrer, bora. Ah, moço, que ódio. Eu tomei na cara. Bem, tá bom, pelo menos é mais espaçoso pra gente lutar, moço. É mais espaçoso, é mais espaçoso. Ai, tem uns cachorros aqui atrás. Ai, tomei boink. Tô cansadinho. Ai, moço, tá apertado aqui, não gostei. Onde é que eu tô? Ah, tá. Ui. Calma, gente, começamos bem. Tem muita gente. Quem que caiu ali embaixo? Errou. Ai, acertou. Olha aqui, você nem chamou, nem foi chamado. Calma, que eu tô chamando muita gente. Ai, aqui tem gente. Ai, que ódio. Só queria um espacinho pro meu colega. Tá. Meu espacinho lá embaixo. Eu vou ter que voltar tudo. Que legal, gente. Ele tá de cama depois que tomou um raio enquanto coletava. Quem? O Ben? Ah, o Bennett. Tenho? Mas aí depois você vai ficar. Ai, tô com saudade do Genshin. Aí você perdeu já a conta. Pelo menos vai ser um motivo pra não querer mais jogar, né? É só um jogo. Eu tenho meus MOBAs. Eu sobrevivo. Tem certeza. Pra que caixa você pode comprar a minha? É verdade, né? 200 euros, André. Faz 150 pra ti, preço. Gente, eu morri. O bicho se jogou, meu. Não pode, dói. Ah, meu. A gente vai ficar nessa de ficar morrendo e voltando, gente.
Não foi a Anta que fez esse jogo. Foi você que me bateu lá embaixo, não foi? Seu choto. Você sai daqui, que eu não te chamei pra cá. Você... Vai lá embaixo, estão te chamando lá embaixo. Agora eu tô sem ult, eu preciso desse... Ai, minha ult tá bem ali. Olha que coisa. Meu, é um palito pra chegar ali. Eu acho que eu já sei o que eu vou fazer, na loucura, assim. A gente tem uma escadinha bem bonita aqui, ó. Ai, moço, não me bate. Tô me chamando lá embaixo, moço. Licença. Ai, jogou a bomba, mas não pegou, porque eu tava descendo a escada. Você acredita? Ele consegue, ele consegue. É isso que eu ia perguntar, se ele conseguia. Ele consegue, você passou no teste, moço. Oi, mas eu não. Ai, tá. Então é isso, gente. Quando eu desço, eu continuo lá embaixo, entendeu? Tudo sobre. Meu, vou esquipar. Ah, não, não pode esquipar esse moço, né? Tem 300 gigante, meu. Qual é a chance de eu passar vivo naquele local? Gente, não existe. Não existe. Ele se jogou. Putz, ele se jogou muito. Ai, moço. Ele tá subindo, eu tô descendo. Isso. Não, menino. Tá jogando sal. Eu vou jogar sal nele. King falou que é ruim, mas eu... Ai. Eu nunca mais vou jogar sal em mim. Moço, acorda, acorda. Tô te chamando. Ai, me jogaram uma bomba. É... Sai, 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 sai. Ai, palhaço. Eu vou envenenar minha arma com fogo. Ah, vai cagar, meu. Usaram o hacker pra me matar. Luta sem a ult mesmo? Mas aí eu morro. Como assim? Por que lutar sem a ult, King? Mas aí eu não perco minhas almas, que eu já nem sei se eu tenho... Eu tinha alma? Acho que eu não tinha, né? Acho que eu não vou conseguir. Ai, meu Deus, moço. Tchau. E oi, moço. Tchau, arriscadinha muito linda. Olha que escadinha muito linda. Olha a minha ult ali, gente. Só passar pelo lado que ele não vê, ó. Ai, tem um grandão ali. Ai, me jogaram bomba, ô idiota. Aqui acho que não tem ninguém. Ah, tá. É o irmão daquele ali. Só fica atacando bomba, menino? Ele nem tá me vendo. Ah! Gente, ele desistiu de mim. Nossa, gente, eu errei tudo. Meu, ele foi embora. Foi andar com os amigos dele. Ah, ele tá subindo. Ai. Eu já tinha te matado, palhaço. Não me joga bomba. Tudo bem? Errou, trouxa. Nossa senhora, gente. Ai, que idiota esse bicho. Ai, que ódio. Que ódio desse bicho. Quem que tá me vendo, tá fazendo barulhinho? Quem que tá me jogando bomba? Ei, o moço foi embora. Eu só posso vir aqui e... Yeah! Uhul! Matei, eu sou muito bom. Na verdade, ele voltou pra cá, né? Gente, o que que é isso, gente? Não entendi nada. Mano, eu tenho uma otimização horrível. Esse é o 1, esse é o 1, esse é o 1, André.
Para de descer, Shiro, aí tem vários vídeos. Shiro tem a placa nova boa e mesmo assim parece PlayStation 1. Mas tá no Ultra? Eu nem sei se tá no Ultra, André. Esse que é o detalhe. Acho que tá no máximo que eu posso. Configuração gráfica. Sem borda, 60. Qualidade normal. Será que é isso aqui? Ah, é porque ele dava umas travadas. Esse fato de movimento eu acho ruim. Reflexos dinâmicos. É, qualidade alta, mas só a sombra, né? Ficou? Nem sei se mudou alguma coisa. Mas a sombra vai mudar algo? Mudou alguma coisa? Não, né? Tudo sobre. Mas é que o jogo é antigás também, André. Se você ficar descendo, vai agrar 30 bichos. Ele vai voltar para onde ele tava. Que ódio. Ele voltou mesmo, teleportado. Eu acho que eu tenho que bater nessa pedra. Ah, não, o santuário é aqui, né? Pega o santuário, mas é que teve que dar a volta, né, querido? Eu tá com ele aí agora. O jogo é antigo mesmo, é do jogo, tirou. Tem texturas horríveis, é de que ano? Acho que é de 1900. Osso. Ah, ele já caiu. Chuta, chuta, chuta. Ih! Vem. Calma, moço. Está muito. Ai, ele me deu um tapão. É bobo? Ai, tapaço, meu. Aí eu vou fazer besteira. Tá, dessa vez não foi. Nice. Aí eu venho aqui e me curo, né? E recupero tudo que eu perdi. Eu sou muito perfeito. Agora eu posso continuar jogando. Ai, eu não sei sair daqui, que ódio. Eu achava que ia ter uma porta que ia desbloquear, mas era só o santuário escondidinho. E pelo menos agora eu nasço aqui. Mas pra onde é que eu tenho que ir? Tem um santuário aqui, que é onde eu peguei. Tem um caminho escondido. Por que que você morreu, moço? Empalado por guerreiro esquelê. Ah, tá. Não me viu, ele não me viu. Empalado? Deve doer, né? Tá vindo muito. Oi, tudo bem? Trouxa. Ah, só faltou acertar, né? Você faz quantos ataques? Três. Aí depois você apanha. Aqui, ó. Chutinho. Tá, mas aqui eu já vim, né? Eu vim aqui pra quê? Ai, que ódio. Ah, tem um item aqui. É pra isso aqui que eu vim, ó. O arqueiro. Quê? Túnica de arqueiro? Ai, gente, nem sei o que tá acontecendo. Tiro jogar sem mirar é muito estranho. Ah, é que eu tô acostumado, King. Tipo, a mira desse jogo é que eu acho meio estranha a mira quando eu miro, mas é quando tem dois personagens juntos, dois inimigos, né? Que aí eu miro e ele fica mudando sozinho. Ou será que é porque eu não configurei? Deve ser isso também, né? Pô, Shiro, por que não usa mira, Shiro? Porque tem mais de um inimigo e fica ruim. Até porque você não usa mira na luta X1? Porque eu posso cair, né, no buraco, não? Ah, não, porque aí a mira me deixaria. Evitar isso que aconteceu agora, né? Que eu ataquei o nada. A mira é igual a todos os Souls-like. Você deve estar configurado estranho, deixa eu ver. Como tá a minha configuração de mira? Básica do jogo. Câmera de ação? É isso? Não, né? Live de as vistos, é exibir elmo, não.
É, marcador de mira, sim, ícone de mira, sim. Mudar de alvo fixado quando o alvo é derrotado. Ah, manualmente. Não tem nada, gente. Retornar a câmera à posição original, pressionando o botão de fixar sem ter um alvo. Câmera volta quando você se defende. Reabastecimento automático. Adicionar abas de acessório no menu de inventário. Eu sei lá, gente. Mostrar transformações. Não sei. Sua configuração aqui, ó. Oi, Lin. Como estás? Deixa a mira automática? Mas aí que ele vai ficar mirando que nem louco, não? Tá, não é isso? Minhas pernas estão tremendo. Você tava coisando, Lin? Exercitando? Você tava coisando, Gustavo. Como vocês estão? Eu tô um pouquinho cansadinho. Dá pra perceber, eu imagino. Configuração de câmera, tô um pouquinho cansadinho. Mas daqui a pouco eu tenho curso de novo, aí eu fecho a live, Gustavo. Aí é isso, entendeu? Eu tava coisando, Lin. Tem 10 anos. Hein? Evasão de obstáculos. Sim. Acho que é isso, gente. Não tem nada que eu possa fazer. Nosso amigão aqui, eu já bati nele uma vez. Eu não quero bater de novo, porque senão seria deselegante. Ele me viu, demônio. Não, não foi nem ele. Ai, moço, sai da frente. Achei que foi o grandão, mas foi o pequenininho. Todos desviados. Tá, eu fui ali já naquele lugar ali, não tem nada, só o carinha do olho bonito, o Michael Wazowski. Aí aqui tem um menino. Quem que me viu, gente? Ai, tá, descobri. Tá, onde que você tá, menino? Fica me tacando bomba. Tem um item aqui em cima, como é que eu pego? Quem que me viu? Foi aquele menino? Eu não tenho arco, idiota. Vou atrair quem? Ah, o cachorro. Odeio. Tudo bem? Por que não acerta a bomba dos amiguinhos, né? Você vai ficar atacando bomba mesmo? Putz. Não vem. Ah, cagar, meu. Farme. Ah, eu vou farmar, então. Sobe. Meu negócio vai acabar, mas ele vai cair. Porque quando eu subir, ele é burro, ó. Ele cai, ó. Tacando bomba, meu. Lá de cima. Você já jantou? Não, eu vou jantar depois do curso. Não ia jantar agora. Deixa eu ver. Mudar a config não vai piorar. Se você tá na manual, tá reclamando, mira pra automática. Mas não é. O problema é que ele fica virando sozinho sem eu fazer nada. Esse que é o detalhe. Ah, se tá ruim do jeito que você tá usando agora, não vai piorar. Ah, é. É verdade. Tá, eu era janta ali. Só cansadito. Tamo todos cansaditos. Vamos dormir, gente. Calma. Tá muito quente, gente. Tá um horror, inferno que nem sempre, né? Tem nada? O quê? E o item que fica atrás do ciclope? Ah, não. Eu já peguei, ô querido. Eu matei ele ontem. Matando disco pra ver se deu resultado. Terminei de malhar os glúteos e pensei que ia morrer. O que, que é aqui, gente? Eu já vim aqui ontem, não? Que barulho é esse? Onde é que eu tô? Eu não lembro desse lugar.
Eu odeio esse lugar assim, sabe? Fechado. Tem um claustrofobia. Ah, não, eu já vim aqui ontem. Ah, é verdade. Só que eu não lembro como é que era. Por que essa pessoa morreu aqui? Ah, aqui foi onde eu bati no capa. Ah, o Pipo, é verdade. Foi o Pipo. Aqui foi o Pipo com dinheiro, é verdade. Moço. Ai, tem gente comendo ali. Ai, não. Não quero enfrentar ele aqui no buraquinho. Acho que eu vou bater no amigo dele primeiro. Ele vai ficar rodando. Tem um item lá em cima. Eu teria que passar por aquele cara e cair ali. Oi. Errou. É bom, né, menino? Tio dele viu. Ai, ai, ai. É isso, gente. Eu odeio esse bicho. Que ódio. Ele gastou o poder nos mobs mais bunda. Mas que tinha três, né, King? Aqui ele não volta, pelo menos. Ah, meu poder tá fácil de acesso. Você me atrapalha, menino. Aí eu. Putz, o moço tá passando. Tem um cara que tá no chão. Calma, menino, calma, respira. Tem outro bicho aqui, eu já vou pegar ele. É louco? Chamei teu irmão. Oi. Tá bom. Continua, qual dos dois? O que mira ou o que só não acerta mesmo? O que só não acerta. E aí? Tudo bem, moça? Calma, menino. Me ameaças? Ui, ui. Use ameaças. Nossa. Moço, você tem que tomar cuidado com esse machado. Machuca. É machado, chama machado por um motivo, porque machuca, né? Machado. Putz, aí não doeu. Era só dar um tapinha, gente. Eu vou conseguir tomar um dano. Como pode, né? Ó, tem um moço ali guardando. Quem é aquele grandão? Ele é maior do que o outro? Ai, tem um outro ali. Ai, meu Deus. Tá, aquele ali não para de me olhar, então. Queria passar por trás, moço. Podia? Ah, então eu já sei o que eu faço. Mira aquele moço ali, ó. Mira.
Mira ele, ó. Tá vendo ele ali, ó? Ele me viu, então não precisa nem mirar mais. Ui. Tá, vou beber poção porque eu tenho medo. Tenho medo disso aí, ó. A mira fica me virando, meu. Chifre de demônios. Tiro, tu tá trocando a tonfa? Eu troco quando tem nova, King, mas eu não fico olhando toda hora, porque, nossa, toda hora vem coisa, sabe? Ó, a minha é a mais forte por enquanto. O arco também é o mais forte, deixa eu ver. É, eu tô trocando, mas. Ai, é muita coisa pra ficar olhando, sabe? Eu gosto de bater nos bichos e sair correndo, aí eles ficam me dando coisa pra ficar olhando. É claro que pulou meu xingamento. Aonde, André? Que xingamento? Você não mandou nada? Que xingamento? É, então, que xingamento, entendeu? Em cima? Aonde? Tirou, não mira nem limpa miasma. Me dá tique. Mas eu não lembro como limpa miasma. Tem que limpar miasma, tem que fazer o poder lá, mas. Você bate, aí você desvia. Eu não lembro que o botão aperta. Eu desvio, aí eu desvio, ele limparia se eu tivesse em cima da poça. Ele não recupera energia depois de um combo. Mas não tem mensagem sua. Mensagem antes era o GIF do gatinho confuso. Antes a última minha. Não mandou? Não mandou, André. Só joguei o 2 versão brasileira e parei no boss que é um touro. Não tem mensagem antes, André. Bugou, André. Putz, tem o tiozinho e o tiozão. Quem me viu? Quem que tá me vendo? Ai, o cara da bomba. E esse cara da bomba tá onde? Teoricamente. Onde tá o cara da bomba? Ah, ele tá ali em cima. Não me acerta, Deus. Aqui eu subo lá? Não, mas não quero subir lá. Se eu subir lá é pior. Se eu subir lá, eu apanho pra caramba. Mas pra que teria morcego aqui? Só pra me assustar mesmo? Tá no meu chat aqui, não tem nada, André. Ou seja, você tá cansado, não jantou. Pelos meus cálculos, vai jantar depois do curso umas 5 da manhã. Não veio isso aí não, André. Oxi. Oxi. Não veio nenhum textão do André, gente. Recomendo terapia. Acho que era perto do meio do jogo. Já zerou Nioh? Apanhar do quê? Do morcego. Que chato, insuportável. Mas por que ele ficaria aqui? Gente, item fácil nunca é fácil. Ou é, às vezes. Às vezes sim, né? F-King. King mandou coisa. É, não tem nada. Nem pra mim, nem pro King. Nem pro Lin. Twitch barrou. É, mas por que ela barrou? O que que o André. André, tenta copiar e colar essa mensagem. Vai saber, ela te bloqueou por algum motivo. Tirou, me botou no bot pra ser barrado. Botei André. André, permissão. Barrar tudo. Vou repetir então. Vai repetir o que, André? O Kirito. Zerou dois?
Não me bate. Consegui me safar daquela mulher, mas o que eu vou fazer agora? Que mulher? A Suzy? Eu queria ir ali, ó. Mas aqueles moços ali... Acho que aqueles moços eu não sou obrigado. Mas esse aqui com essa névoa... Normalmente eu sou, né? Me vê, me vê, me vê, me vê. Ei. Eita. Ui. Tá, esse aí eu não conhecia muito. Hiposhai. Ah, ele voltou mesmo? Ele não tava me vendo, gente? Gente, sério que ele não me viu? Hello. Hey. Tapinha no bubu. Vem. Tá, eu quero aprender seus movimentos, que eu lembro que eu atirei no seu olho. Ui. Eu atirei no seu olho, então eu nem sei como você joga. Você joga dando soco, né? Isso que você faz. Não, menino. Isso, põe dois efeitos igual, menino. Não posso desviar pra trás. Não recupera sua estamina, moço. Ah, é? Então? Então vem cá. Ai. Será que eu chamei os outros por usar o pássaro? Não. Ah, cagar, meu. Quase morto aqui. Agora eu venho aqui e tomo uma poçãozinha. Não. Bem, esses moços aqui, eles não precisam ser enfrentados porque eles são pacíficos, né? Então eu vou embora. Para de tacar bomba. Gente, eu não gosto de entrar em cavernas apertadas. Parece que vai cair alguma coisa na cara, sabe? Sucrose 90 já? Aonde? Ah, agora foi, André. Agora foi a sua mensagem. Só não tinha ido antes. Não lembro se seria ou não. Quero ver o Shiro apanhando pro boss desse mapa. Principalmente porque ele gastou o poder dele. O boss é agora? Não é agora, querido. Larga de ser bobo. Gente, eu sou medroso. Não pode ser assim, né? Ai, que susto. Ai, que ótimo. É por isso, quando você fica com medo, você toma mais susto. Porque você já tá... Você fica esperando vir alguma coisa. Aí quando vem, vem. Aí você toma, né? Agora, se você vai no coisa, você toma um susto mais de boas, entendeu? Falta mais dinheiro. Gente, que ódio desses morcegos. Eu sabia, bobão. Tem mais aqui. Eu tô com medo desse buraco. Quem tá me vendo? Tiquitiquiti. Para de olhar, só pega logo. Tão linda, por favor, leve meu sangue. Gente, quem que matou ele? Gente do céu. Meu Deus. Meu Deus. Aranhona? Eu não gosto de aranha, gente. Eu não vou ali. Tão linda, leve meu sangue. Ou uma morcegona. Mas morcego não fica pendurando os outros. Ai, que susto de novo, que inferno. Eu não quero mais. Ai, eu não quero. Não quero, querido. E King, Gol e Guga. Quer dizer, o Gol não tava pedindo pra eu jogar isso. Nossa, que susto, que desgraça. Vai logo, só medo, eu tenho medo. Pior que não é o jogo que mais tem armadilha de todos os Souls-like. A armadilha, você fala igual esses morcegos? Ou a armadilha, tipo, eu vou num item, aí do nada vem Toe, e aí eu já era. Mas por que, King? Que ódio. Procurar um sugar.
Mas quero ver o Shiro jogando Elden Ring, mas PQP vai demorar 49 anos pra zerar. Ah, é aqui. Por que que ele morreu? Mas é que eu sou medroso, eles me botam uns negócios pra dar jumpscare, meu, toda hora. Não é jumpscare, que jumpscare normalmente vem na tela, mas é toda hora um susto. Eu vejo ele matando o boss com build igual a minha que ele tem que fazer. Por que você morreu, moço? Morreu por envenenamento. Tá. Aqui é o boss, gente. Meu, envenenamento é coisa de aranha. Não quero. Não gosto de aranha. Eu sou aranhafóbico. Aranhafóbico. Tirou 30 horas na porta do negócio. Não é aranha agora, Shiro. Ai, que bom. Tirou 30 horas, mas eu sou medroso. Você tem que entrar de qualquer jeito. Mas é só nunca mais jogar, entendeu? Vai, eu vou falar. Ai, mas eu vou morrer. Ai, gente, que ódio. Eu odeio esse jogo. Nem é de terror. Eu tenho medo. Eu tenho um curso também. Não é aranha agora? Como que não é aranha agora? Olha a arena ali pronta pra uma aranha. Tentaram só com a cabeça na porta assim. Não quero mais. Não quero, gente. Não é boss agora, meme, você tá brincando comigo. É boss sim, ele vai ser maguinho. Ele não vai. Eu vou ser maguinho lixeira se eu puder. Ai, Shiro, oiê, oi Sui, tudo bem contigo, meu querido? Que vai, Shiro? King, olha isso aqui, King. Como que vai, Shiro? Meu. Ai, tem um item aqui. É que é um jogo, né? Tem que ser jogado. Vambora. Agulha anti-paralisia. Meu, vai cair um bicho do teto. Eu tenho que cair lá? Eu não quero, não quero. Entra logo, gente, eu tô com medo. Vai, eu tô falando que não é aranha. Tô lá no sul, você não tem medo. Porque seu char tá pelado, é porque ele é... safado. Não é aranha agora. É depois é, né? Agora, querido, agora. Tá, só me fala uma coisa, vocês que já jogaram. Aqui tem jumpscare, se eu ir ali pro meio vai cair um negócio do teto, que aí eu já fico pronta, eu não tomo mais susto. Mas essa é a graça do jogo, mas eu não quero tomar susto. Não. Vai logo, inferno, quer que eu vou junto? Ai, não quero. Mas pra onde eu vou? Aqui é um buraco, não tem nada. Ah, tá. Obrigado, obrigado. Que lindo, olha. Não vai ter jumpscare. Esse jogo tem jumpscare. Aí o jumpscare. Ah, ela que é a bonita que ele falou. Ai, moça. Moça, sua língua tá com gangrena. Que bonita. Ai, ela é uma morcega. Ai, ela voa, né? Ui. Desviou? Ah, ela é bonitona. Não tomaria um susto de uma bonitona dessa. Ai. Olha o guarda-chuva dela de trouxa. Ai. Envenenamento, né? Ah. Electro? Tá. Agora é só voltar lá que eu consigo pegar, tá? Tudo isso pra isso. Ai, gente, odiei. Que bosta, viu? Linguão, cabelão, que moça, você viu? Uau, que susto, André. Eu sou medroso. Vou te denunciar pro conselho do telar. Esse jogo não é aqueles que equipe aumenta status, é. Mas eu tenho a gameplay de... como se diz, de peso leve, entendeu? Onde eu volto? Deu erro. Por que deu erro? Gente, meu gato deu erro. Que susto, demônio.
Parece voz de Castlevania. Ela bate com a bota, a taverna toda de morcego. Ah, ela é uma morcega. Mas é que tinha uma aranha voadora ali. E ainda puxou uma sombrinha perfeita. Link, caiu meu gato. Link, eu falando Link do nada. Meu gato morreu, gente. Eu vou deixar sem o gato por enquanto. Vou jogar Elden Ring. No, volta aqui. Eu vou embora. Eu vou embora. Ah, mas aqui os morcegos voltam, né? Eles voltam, né? Esses pragas que vão ficar me dando susto. Tem que ir lá pra baixo e ainda pegar minha alma. De novo? Tem que ver a câmera de novo? Ah, não. Não precisa. Ai, moça. Errou. Eu também errei. Putz, por que eu faço essas coisas? No meio do negócio. Ginoema. Ela é Ema. Ai, eu também sou Ema. Gótico. Vem, André, que isso? Se achar que precisa de ajuda, me avisa. Eu tô aqui de protisão pra te ver sofrer. Ah, eu só não quero tomar susto, entendeu? Mas é, tudo tem susto. Ah, eu odeio, gente. Olha o dano que o Shiro deu nela. Ela quase morreu em um hit só. Não quase morreu nada. Ué. Vamos, queridos. Ah, é só passar com tudo. Eu quase morro em um hit. Mas minha armadura é leve, é mó de boas. Ai, gente, já não quero mais. Acho que vou desinstalar Nioh, vou jogar meu Narutinho mesmo, que eu baixei. Ai, gente, que preguiça. Shiro te apresenta a ironia. Tudo sobre. Ó. Ó. Eu nem sabia que dava pra rolar. É exatamente por ser leve que você tá tomando tanto dano. Então, mas se eu pegar outro tipo de armadura... Tipo, o Elmo Fudim é o melhor que eu tenho, tá? Aqui eu não queria nada. Aqui... Eu até tenho um melhor, mas aí ele perde meu Onmyojo ilimitado. Aqui... Eu não sei porque eu tô usando esse, pra falar a verdade. Não, qual que eu tô usando? Ah, eu tô usando... Aumento do vigor de corrida, redução de dano. É porque as armaduras mais pesadas eu não posso pegar os efeitos. Idiota. Aí dessa aqui pra 22 não dá nada. Redução de dano. Ah, essa redução de dano é melhor. Por que eu não tô... Ah, porque aí eu fico amarelo. Ok. Amarelo eu fico mais lento, eu não quero. Eu apertei duas vezes. Aí morri, né? Ou não, que ela é lerda. Morri. Meu, que bosta. Exatamente por ser leve que você tá tomando tanto dano. Tudo sobre. Eden Zero começou o evento com roupa da Alice e Rainha de Copas. Aí eu já desisti do Eden Zero.
Tipo, não é ruim o Eden Zero, mas... Ai, é muito difícil. Aí tem que ficar upando 300 personagens. Isso aqui também é muito difícil, mas não é online, né? Aí eu não preciso ficar logando. É divertidinho, mas é muito difícil. Muito, muito, muito. Você não pegou poção anti-paralisia? Peguei, mas eu tenho que tomar antes ou depois? Eu fico invulnerável por um tempo? Peguei agulha anti-paralisia. Aí já era. Vou nem me tentar. Ah, que bonitinho. Morri. Meu, e é isso, sabe? E essa é minha vida, esse é meu clube. Antes diminui a taxa de paralisia. Ai, gente, Souls-like não é pra mim, não, viu? Souls-like não é pra mim. Nyo é pra mim. Chegou meu cartão da End, só que não tem crédito, porque eu não tenho comprovante de renda. Poxa, ah, tá, o meu também... Eu não consegui pedir cartão de crédito. Eu pedi de coisa, eu pedi... Quer dizer, o meu é de débito, mas eu nem uso ele mesmo, tipo, pra crédito. Eu desço. Ai, meu Deus. Pera, agulha? Eu peguei agulha antiparalisante. Meu, eu não tenho mais pote. E não tenho mais vida. Tchau, moça. Essa é a boss desse mapa? Acho que é, né? Depois que eu matar ela, acaba, né? Eu espero esse mapa. Aí eu vou pro próximo... Aí eu vou pro próximo, então tá quase, tá quase. Essa é a boss desse mapa. Tô quase terminando, vai. Não sei se eu consigo em 20 minutos. Eu duvido muito, muito, muito. Ai, que ódio. Vê ela ali, ó. Que ódio. Nossa, meu personagem demora 3 anos pra fazer o poder. E ele não... Ai, meu Deus do céu. Que ódio desse jogo. Já gastei à toa. Eu joguei sal nela sem querer. Ah, vou jogar com a minha técnica. Com a técnica do morto. Adorei. Aí morri, né? Ah, é. Jogou o sal na vampira. Vai. Morre, né? Tipo, morre. Salzinho.
Meu, como pode, moça? Olha, diminuiu bastante. Não mudou nada. Morri do mesmo jeito. Que lindo! Que lindo. Tô amando, gente. 100% polgado, polgado. Esse é o preço de querer ficar pelado. Não, é porque eu não quero que ele fique lerdo. Falam que verde é o... Tipo, tem azul, tem como ficar mais leve ainda. Mas eu tô de verde, né? Aí amarelo, ele deve ficar muito lerdo. Eu não gosto de personagem lerdo. Gosto de mobilidade. Mas aí mobilidade é a que preço, né? O preço de morrer. Ah, mas aí, né? Esses boss não são combados. Ah, ela foi. Ela é combada? Tá. Errou. Sai fora, sai fora. Ai, morri. Nossa, moça, obrigado. Poxa, eu desviei pra trás, foi? Ai, eu desviei, mas dessa vez não foi. Não, moça, não vem, não. Putz, veio muito. Que bom que estás amando o Kelin. O bot tá amando... O querido tá amando. Diminuir taxa de paralisia. O não dano recebido. Deixa eu ver. O que que é pra diminuir a taxa de paralisia? Uma poção. Água sagrada. Diminuir o efeito do ki. O que que é pra... Antídoto. Neutraliza veneno lentão. Agulha anti-paralisia. Quando aplicada aos pontos de pressão corretos, essas agulhas podem tratar. Definir atalho. Vou pôr no lugar do sal, eu acho que é uma boa, né? Mas eu vou acabar gastando sem querer, mas vou deixar. O jogo... Ai, Linho, eu tô morrendo ali. Não consigo. Eu tô aprendendo a bater naquela voz, mas eu... Nossa senhora. Souls-like é o meu terror. Diminuir a taxa de paralisia. Sai! Nossa, o lag que dá quando ela aparece. Ah, legal. Diminuiu a taxa? Diminuiu nada, querido. Ah, eu não usei, né? Putz. Calma, querido. Não diminuiu porque eu não tava usando. Vou usar agora. Não funcionou. Não funcionou? Não era pra funcionar? Aí eu tenho que usar quando eu estiver paralisado. Ah, então é diferente do que eu imaginava. Ah, moça. Ah, eu tô paralisado. Boa. É isso mesmo, entendi. Ela é de veneno, então... Morri. Uou. Trouxa. Nossa, chutou eu. Boba. Eu errei, ela desviou do meu feitiço. Pera, eu apertei o botão errado. Uou. Ih, eu diminui seu ataque, boba. Eu fui pra trás. Agulha! Toma aqui, ó. 100 poderes pra você. E pra mim também, né? Moça, eu tô fazendo fogo. Ai.
Aí eu errei. Por que que você tá errando tudo? Você tá marcando a moça, meu. Eita, lá voa. Ah, tá. Ah, minha agulha. Minha agulha de novo. Ah, eu perdi todas as minhas agulhas. Meu, aí como é que acerta uma pessoa voadora? Não acerta, né? Veneno? Onde que veneno dá paralisia? Não, ela usou... Eu tenho veneno, mas acabou minhas agulhas, gente. Meu, como é que... Gente, o que que foi isso? Gente, eu só não sei. Não entendi. Não, fiquei, nem fiz nada. Falei, vou ficar parado. Nunca vi isso. Como que eu tomei esse dano numa quedinha? Ah, porque eu caí lá de cima direto, né? Ai, que inferno, meu. Bem, tá bom. Perdi toda a minha ult. Como tu ficou com aquilo de vida, acho que eu caí direto, querido. Eu caí lá de cima. Bem burro. Você consegue, Ailinha? Eu não sei não, viu? Já morri. Morri. Mas aí é difícil, né? Ela não toma stun. Não vai. Não vale, moça. Eu não gostei de você. Meu. Ela não toma stun. Eu tomo tudo. Morri. Eu gastei tudo que eu tinha. Pronto. Isso. Tá. Acabou. Acordei. Ah, mas do que adianta? Ai, gente. Meu celular tá tocando. Ai, pode matar eu, vai. Meu, quem que é a Anta que bota despertador em pleno 2022? Não quero saber. E é isso, né, gente? Mas ainda não faz sentido, porque eu acho que eu lembro de ter pousado lá em cima, mas tudo bem, né? Bem, pelo menos eu avancei 10 minutos. 10 minutos de avanço pra eu jogar Naruto, porque ninguém merece. Vou voltar, vou começar a jogar Naruto. Aí eu deixo esse aqui, ó, pra 2029. Ou quando resgatarem de novo, aí a gente joga. A gente vai estar esperando aí, né? Aí eu sempre fico apertando o botão errado, mas... Eu vou ser morto. Não, ela deu pouco dano. Agora deu bastante. Tá, eu desviei pra tomar um boink. Eu não tenho alcance com essa arma, que horror. Nossa, moça. E é isso, né, gente? Tem 8 minutos. Eu vou voltar, pegar minha alma e sair... Não tem como. Ou eu mato, ou eu mato. Que ódio. 8 minutos eu não passo nem ferrando. Eu vou... Tem como envenenar e botar fogo na arma? Funciona ou não? É um ou outro?
um ou outro. Bem, eu vou tentar envenenar. Ela é de veneno, então eu não sei. Ela é de paralisia, né? Não é veneno. Eu não sei que por... Ah, essa por... Ela é eletricidade? Ah, não sabia. Ela não é veneno. Se eu tivesse negócio de eletricidade, eu podia paralisar a boss? Não, né? Boss nunca vai ser paralisado. Aí eu desviei, meu. Nossa, acabou. Acabou. Tchau, gente. E é tudo sobre... É, gente, não vou sair desse boss, né? Mas eu já perdi minhas almas. Não tem alma, né? Eu tô lutando só com ela. Se eu orar, eu recupero meu bicho? Não, né? Eu vou tentar, vai, mais uma vez. Mais umas duas, três vezes aí, vai. Até 9,5 eu posso ficar, e depois eu vou embora. Mas eu duvido muito que eu vou matar em 10 segundos, sabe? Putz, já era. Só não morri por dó. Tchau. Ai, meu, que ódio, meu. Que ódio, meu. Que bicho chato. Que bicho chato. Morreu. Ah, tá. Ajuda a passar do boss quando você desistir. Ai, não sei não, viu? Ai, eu fiz errado. Oh, meu Deus. Se eu desistir, acho que depois eu vou aparecer com Naruto, tá? Eu já baixei, é só eu jogar. Ela desviou-se a si mesma. Engraçado, não toma stun, não faz nada, moça. Meu, cagar. Essa mira é meio estranha. Porque às vezes eu tô em cima do bicho, ele dá uma... Ele fica em cima, muito estranho. Ai. GG. Tchau. Sobrevivi? Como é que pega ela agora? Ah, sim. Eu faço ela descer. Ah, mas aí eu teria que desviar. Não, eu não faço ela descer. Errou. Aí eu só morro, né?
tchau, não quero seu abraço não, moço, obrigada. Não gostei do seu abraço. Achei ele meio falso. Acertou, sua asa muito grande. Ah, morri, né? Não, porque eu diminuí o sangue dela. Mas eu tô sem pote, né? Agora eu morri mesmo. Ai, tô longíssimo de matar ela. Se eu matasse com um de vida ia ser incrível, né? Mas falando a verdade, eu acho que essa é uma das bosses mais chatas dessa primeira ilha. Primeira ilha? Quantas ilhas tem? Quantos bosses eu vou ter que... Nossa senhora. Esse abraço, além de te dar daninha, ainda recupera a vida dela. Ah, eu não sabia. Errou. Tá, última da última. Vai, vambora. Ah, eu desviei pra trás. É a pior burrice que eu faço, né? Gente, desviar pra trás? Por que existe? Ai, que ódio. Nojenta. Nossa senhora. Bem, última da última. E aí eu vou embora. Já são 9 horas. Já são 9 horas. O gato ficou com Deus, né? Eu deixei o gato pra lá. Vamos, moço. Pelo menos caiu pertinho de mim agora. É, caiu perto, mas cadê? Nossa, caiu perto, mas não tava tão perto. Ah, mas aí ela fica me acertando. Morri. Eu desvio, não funciona. Ah, tchau. Quando eu jogo Souls Likes, eu fico assim irritado quando eu tô morrendo muito. Mas quando eu consigo matar, depois de tanto sofrer, é muito bom. Ah, eu não tô nem irritado. Eu tô vendo que eu não passo, entendeu? Eu já estou... Eu tô que nem quando você dá tiro no Genshin e você só pega no 70, 80. Aí você fica, ah, já... né? Eu já sei que só vai vir no 70, 80. Aí você só vai jogando. Aí quando fizer, você vai falar, ah, finalmente. Sabe, aquele já desisti, mas tô jogando. Já desisti, mas tô tentando ainda o C6. C6 não, qualquer personagem. Feito uma vez com roupa. Não sei se o problema é a roupa, Shin. O problema é isso aí, ó. Como é que você luta contra um bicho que te paralisa em 2 segundos? Fica 10 segundos paralisado. Como que você luta contra um bicho que te paralisa? Você tá ali, aí você é paralisado e GG, acabou pra sempre. Muito diversão. O problema é que eu não posso nem pegar e sair correndo meu negócio, né? Bem, última tentativa real. Vambora. Vou nem buffar minha arma. Dura 10 segundos. Agora eu buffo. Tchau. Eu posso dar o F4? Eu não sei se eu posso dar o F4, porque talvez não salve. Então é melhor não. Eu já ia dar o F4, falar tchau. Tchau.
Eu perdi a Jura quando fiz ela, não tava aguentando. Ah, eu morro hit kill em qualquer boss, então não vai mudar nada. Amanhã eu jogo Naruto, é tudo sobre. A gente começa outro jogo. Acabou. E hoje a gente se vê aí dia 32, né? Música de Naruto, inclusive, capa. É Finio. Mentira, é Finio não, mas eu tô com preguiça. Preguicinha. Não quero. Eu quase apaguei o Nioh. Não apaguei o Nioh, não. Eu quase fechei a Epic enquanto ela carregava o save, entendeu? Pois eu te ajudo? Não sei. Ai, gente, eu não sei. Porque aí vocês vão estar muito forte. Aí, tipo, vai ser que nem no Remnant. Eu vou ficar toda hora que eu tiver um boss pedindo ajuda, ajuda, ajuda. Mas no fim. Sabe? No fim não há. Não há. E é tudo sobre, gente. Eu vou me embora, que eu estou atrasadinho pro cur. Ai, pro cur. Vai fechar? Eu tenho curso de novo, né? Gank fecha? Eu vou fazer isso, eu vou fazer isso. Gank vai embora. Gank fe... Eu vou gankar e depois eu fecho ali. Cadê? Vou gankar o King, gente. O King tá jogando Elder Scroll. Elder Scroll não, pera. Errei o qual? Elder Ring, né? É o que eu faço? O gank vai embora e sai correndo, Lin? É verdade, né? Porque normalmente você ganka quando você vai almoçar, né? E você já ganka e fala oi, oi, BRB. Aí você volta depois. Gank e fecha. Ah, tá, não, mas isso eu também faço. Não desisti do Nioh, não. A gente vai jogando aí e te fala. Como é que fica morrendo, morrendo? Ai, né? Entendeu? É, reserva. Mas enfim, gente, obrigado pela companhia. Amanhã tamo aí de volta com mais Genshin. Eu tô me divertindo no Genshin. No Genshin eu tô gostando. Mesmo pra ficar spamando minha Kokomi, mesmo que eu não tenha nada pra fazer. Eu fico lá spamando, tá divertido. Se fizer um Pix milionário, ele não desiste. Exatamente, capa. Um curso, obrigado, Sui. Quem quiser seguir o King, gente, o King, ele é um amor de pessoa e ele fica aqui o dia inteiro. Vocês veem o King, vocês conhecem o King, gente, não custa nada, é de grátis e é tudo sobre. E ele está jogando Elden Ring, que deve ser mil vezes pior que esse jogo, Nioh, né? Deve ser muito mais difícil. E é tudo sobre. Tchau pra vocês. Fiquem à vontade, tá? Cadê? Ai, inválido? Ah, tá. A raid foi criada. Ai, que susto. Achei que não tinha criado. E é tudo sobre, gente. Beijo pra vocês. Amanhã tamo aí de volta, tá? Tchau, tchau. Um esfio? Ah, gente, agora eu quero ficar pra pegar o esfio. Ah, calma, calma. Esse aí é 1 minuto a raid. Ai, 90 segundos, gente. 1 minuto e meio, né? É, 1 minuto e meio. Tá, então vamos lá. Então vamos lá, gente. Raid pro King. MSR não. É, MSR, tá certo. Eu ia escrever ASMR. Pronto, gente. Tchau pra vocês. Amanhã tamo aí de volta, tá? E é tudo sobre. É tudo sobre. Beijos. Até amanhã. Amanhã eu vejo que eu jogo, mas vai ser, sei lá, vai ser. Genshin, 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 Genshin. E é tudo sobre. Tchau! Cadê o bicho? Cadê o bicho? Não pega o Pokémon? Vamos, Pokémon, tem uma aula. Vamos, você é muito fofo, mas vamos logo. Tchau, tchau, Lin. Tchau, gente. Obrigado pela companhia, viu? Essa livezinha ia ser rapidinha, eu ia fechar às 9, mas eu ainda fiquei insistindo naquela bosta. Cadê esse fio? Vamos! Tem gente chorando, tem criança sorrindo, quer dizer. Vai, menino! Corre! Vamos! Areide, areide! Vamos! Aê, capturei ainda por cima. Tchau, gente, beijos, fui! Até amanhã.